não é pressão, vocês só não podem errar. Você podia continuar, mano. Ninguém sabe que ia estar errado. Ninguém não. sabe. Tem que dar uma erradinha. É. Tá certo. Eu falei, não é possível ele vai tocar inteiro sem errar. Não, não. Errou, mas eu achei que foi bom, mano. Eu achei que foi muito bom.